Creators! Olá, missionários de plantão! É isso aí. Meus amigos, sejam bem-vindos a mais um programa... Estamos de volta. Onda Missionária, direto dos estúdios da TV Onda Play. Ó, TV Onda Play diretão pra você. Exatamente. Aqui você vê o que você quer ver. Aqui você vê exatamente o que você quer ver. É isso então aí. Você tá no lugar certo, se você é cristão... Esse é um conteúdo preparado, pensado pra você, direto, fresquinho do coração de Deus, entendeu? Ó, fresquinho. Maravilha. Bom, meus amigos, sejam bem-vindos, estamos aqui direto da TV Ondas Play, do Brasil aos confins da Terra, não é? Yes. Nós atingimos aqui com a TV Ondas Play todo o território nacional, onde você tiver o seu smartphone, você consegue nos assistir nos aplicativos da Soul TV, Max Cloud, Limex World TV... Quais aplicativos outros? Amazon. Limex World TV, Amazon Fire Stick TV, TV Amazon. Box. Vamos lá. TV Box, Roku. E. Falei pra TV, Limex World TV. É um sucesso, é um sucesso generalizado. E essa voz. Lugar. É aquela voz. É aquela voz que você gosta. A voz do Will Lobão. A voz misteriosa. A voz misteriosa por trás das câmeras que um dia há de se revelar. Porque a Bíblia fala, não é não? A Bíblia não fala que tudo aquilo que está oculto um dia há de ser revelado? Qualquer hora dessa, se a câmera vai apontar, de repente você vai... Exatamente. É um sucesso. Do nada a câmera vai... Bom, mas ó, tem mais uma também. Se vocês também quiserem assistir a gente, pode também acessar... tvondasplay.com.br, site oficial da TV Ondas Play. Caso você não queira baixar o aplicativo, você pode, inclusive, pelo site da TV Ondas Play, você pode participar ao vivo com a gente. Não? Então, pelo chat. Tanto pelo chat do nosso site, como também pelo nosso WhatsApp. WhatsApp. Sim, esse WhatsApp que está aparecendo aqui no cantinho da sua tela, perto do Fabinho. Isso aí. 21 99532 7705. Só você... Manda áudio, fala com a gente. É isso. Interage. Vem pra cá, vou interagir. É isso aí. Esperamos você. É um sucesso. E o nosso tema do nosso programa, como você bem sabe, Onda Missionária. Aqui a gente fala sobre todos os eventos das igrejas que atuam com missões. É isso. Não é mesmo? E, assim, muito interessante que é o ID na sua essência. Né? A gente tem uma preocupação muito grande de trazer hoje com o Onda Missionária o que as igrejas têm feito, né, em relação ao ID, né, de Jesus Cristo. Então, assim, a gente tem hoje uma preocupação muito grande de fazer com que as igrejas elas sejam vistas com esse projeto. Então, você, irmão de igreja, que está com um projeto missionário e quer que esse projeto seja visto, entre em contato conosco através desse telefone que está aqui embaixo. Exatamente. E você pode também, como é que você pode acompanhar a TV Ondas Play nas redes sociais? Olha, YouTube, Facebook, Instagram, é só procurar ali TV Ondas Play, se inscrever, ativar a notificação. O programa que ele é ao vivo aqui, depois ele é reprisado na programação de novo, ao vivo da TV, e também lá no nosso canal do YouTube. E também não deixe de se inscrever no nosso canal Creators Filhos do Criador. Não é mesmo? Porque é o nosso projeto principal. Sim. Não só no YouTube, mas também no Facebook e no Instagram. Instagram é o que está mais atualizado, sim, né? Sim. Todo dia tem uma novidade ali. Os nossos stories, nosso dia a dia. Os bastidores. Os bastidores de tudo que acontece. Não, falando em bastidores, sim, em breve aí vocês vão ver o projeto que a gente está acompanhando aí em outras situações. A partir da semana que vem a gente vai estar colocando aqui, né, todo o projeto que aconteceu nessa semana das Assembleias de Deus. Fique ligado, não deixe de acompanhar. O Will Lobão quer dar uma notícia, diga. Will. Opa, notícia. Só mostrando aqui o Instagram de vocês. O Will Lobão é um sucesso, ele já coloca lá. Que maravilha. O nosso Instagram, olha... No nosso Instagram. Inclusive o Serginho Total tá lá, ó. Olha o nosso amigão Serginho Total ali, que acabou de fazer uma gravação com ele. Siga Creators Filhos do Criador. Olha o William, quase apareceu, corta que o Will Lobão quase aparece. Quase aparece. Essa é a programação que a gente tava falando aí, que em breve a gente vai estar trazendo aqui pra vocês
e observarem junto conosco. Já tem muito conteúdo bom aqui. Nós estamos visitando alguns lugares, visitando algumas igrejas, alguns eventos importantes, né, que envolvem missões, que envolve o conhecimento do Filho de Deus, Jesus Cristo, entre os povos da terra. Esse é o nosso maior objetivo. Exatamente. Então, você que está nos assistindo, você pastor, você líder de igreja, missionário, você líder de um pequeno grupo, líder de célula, você líder de juventude na sua igreja, você que é do círculo de oração, você que é intercessor, entre em contato conosco. Você está no lugar certo. Nós estamos aqui e eu tenho certeza que Deus está querendo impulsionar você para ir mais longe. Esse veículo de comunicação aqui é para você também. Exatamente. É isso aí. Para levar o evangelho aos confins da terra e fazer com que Jesus seja conhecido entre os povos não alcançados. Você sabia que nós temos muitas pessoas que nunca ouviram falar de Jesus? Sim, você vai ouvir ainda mais agora nesse projeto que a gente foi cobrir nesse final de semana. Exatamente. A primeira igreja, a Igreja Batista de Trindade, a PIB de Trindade, né? Ela tem um projeto lindo, um projeto missionário, e aconteceu na nossa, no último sábado, dia 24, a Conferência de Missões do ano de 2023, né? O Departamento de Missões da PIB de Trindade fez esse evento maravilhoso com os missionários que eles já têm no campo missionário, com uma conferência, os missionários trazendo informações de tudo aquilo, que quais são os projetos que eles estão desenvolvendo entre os povos da terra. E nós vamos cobrir esse evento. Sim, que é uma continuidade do evento da semana passada, né? É uma continuidade. É. Então, e tem uma super notícia que você vai conferir com a gente nessa programação, nessa reportagem, que é o DOT Brasil. O DOT Brasil engajado na comunidade surda, traduzindo o Novo Testamento, os Evangelhos, toda a extensão do Novo Testamento para a comunidade surda, para que eles tenham acesso à palavra de Deus, né? A gente sabe que entre os povos não alcançados, nós temos também a comunidade surda. Exatamente. Em todos os segmentos, né, do cristianismo, entre os povos que não são alcançados. Então, por exemplo, nós temos 10% da comunidade surda somente hoje que tem acesso, que confessam Jesus Cristo como Senhor. E o DOT Brasil está fazendo um ótimo trabalho traduzindo a Bíblia para a comunidade surda, para que esse alcance ele aumente. Sim. Então, eles lançaram agora, na última segunda-feira, no dia 26, as três últimas cartas de João, né? Primeira, segunda e terceira João. Sim. E ficar faltando somente agora o Apocalipse. É um trabalho extenso. O que eu achei legal é que eles vão estar aí da programação explicando muito bem, né, como que esse trabalho é feito, quanto eles precisam de ajuda, né, que é bastante. E como que você pode, como você pode se envolver nisso, nesses projetos. E não só o DOT Brasil, também você vai estar assistindo outros projetos de outros missionários também, e toda a programação, todo o culto, né, toda a conferência em primeira mão. Ficou bonito, né? Ficou o trabalho lindo, ficou maravilhoso. Lindo. E nós trouxemos tudinho aqui para você conferir junto com a gente na nossa programação de hoje do Onda Missionária. Vamos conferir então? Bora, Lobão! Play! We'll be right back.
está lá no Ceará, o São Sebastião, e a gente vai estar fazendo uma chamada de vídeo agora com ele. Aproveitar esse momento que a internet, ela nos proporciona isso. Trabalho de Iguatu, Ceará. E vou fazer com esses dois chaves funcionários, esse trabalho maravilhoso. E queria falar um pouquinho de Deus. Aquele rapaz que está ali em pé, o Fabinho, nosso parceiro. E estamos aqui representando hoje a TV Ondas Play. Nós temos um programa ali que é o programa Onda Missionária. Já fizemos aqui uma cobertura do evento de ação social. E eu estou com muita alegria no meu coração, nós da TV Ondas Play, saber que a PIB de Trindade é uma igreja que está comprometida, eu gosto até de dizer, até o último fio de cabelo, com missões. O coração de vocês bate por missões. E é o que o coração de Deus tem compartilhado conosco nesses últimos dias. Então, muito obrigado por essa disponibilidade de vocês de alcançar o coração de Deus. E hoje nós viemos aqui para apresentar para vocês um projeto, que é o projeto 7x8. Quantos aqui já ouviram falar do movimento de tradução oral da Bíblia? Eita glória! Eu sei que tem uma galera aqui da Bíblia de Trindade que está envolvida. Já temos intercessores aqui do projeto 7x8. Tem a galerinha aí da comunidade surda também que está traduzindo a Bíblia para a comunidade. Isso, gente, é sem palavras de dizer o quanto isso é maravilhoso. A gente fazer com que Jesus seja conhecido em toda a terra para todos os povos.
de forma que o Evangelho seja expansivo. Então, o projeto 7x8, ele é um projeto, não é um projeto da Creator, os Filhos do Criador, nem da TV Ondas Play. Ele é um projeto que nasceu no coração dos missionários, e Deus tem levantado algumas agências missionárias, como a Jucum, e outras agências muito sérias, que têm desenvolvido o movimento de tradução oral da Bíblia. Esse movimento de tradução oral da Bíblia, ele ocorre já há algum tempo. E nós temos muitos profissionais, né, muitos missionários capacitados no campo missionário, alcançando os povos que não foram alcançados pelo Evangelho, fazendo a tradução oral da Bíblia. Nós sabemos que hoje nós temos cerca de 8 mil línguas catalogadas no site PrayOMT, que é esse site que está aparecendo aqui para vocês. O PrayOMT, ele é a tradução da língua materna. É um projeto que já existe, e hoje nós temos cerca de 8 mil línguas catalogadas, e cada vez que passa o tempo, nós vamos recebendo mais informações de uma nova língua que está sendo conhecida agora, né, por causa das pesquisas. E dessas cerca de 8 mil línguas, apenas 10% tem toda a Bíblia traduzida. E isso é muito triste, porque nós achamos que Jesus, ele está voltando, e ele está voltando, mas para ele chegar, o povo, todos os povos, todas as etnias, todas as tribos, as línguas, as nações, elas precisam conhecer e ouvir falar de Jesus. Então, o movimento de tradução oral da Bíblia, ele nasce com o objetivo de apressar a vinda de Jesus, apressar o conhecimento de Jesus entre as nações, entre as línguas que ainda não foram alcançadas. Dessas 8 mil línguas, nós temos 45% delas que eles não têm nenhum alfabeto escrito. Então, são povos de tradição oral, e é por isso que nasce o movimento de tradução oral da Bíblia. O movimento de tradução oral da Bíblia, ele é um movimento que vai facilitar todos os processos de tradução da Bíblia para que ela chegue até esses povos, seja escrita, seja de forma oral. Eles são muito importantes, desde que não altere a veracidade da Bíblia, né, das Escrituras. E o movimento de tradução oral, ele acelera esse processo, porque quando você traduz a Bíblia de forma escrita, dependendo da sua complexidade, da língua que ela for ser traduzida, leva-se o prazo de até 24, 25 anos. Mas quando você faz a tradução oral da Bíblia, esse tempo ele é reduzido para 5 anos, e esse processo ele é acelerado. Então, nós estamos fazendo parte de um movimento que Deus está fazendo na Terra. Jesus tem pressa de voltar, Jesus tem pressa de alcançar os povos que não foram alcançados, de se revelar numa nação, numa tribo isolada, num povo onde nunca ouviram falar nem do próprio Deus, quanto mais de Jesus. Então, esse é um objetivo que está no nosso coração. Nós estamos aqui hoje com esse foco. Eu gostaria até de passar, se você puder, meu amigo, colocar aqui o vídeo de apresentação do projeto, só para vocês terem uma noção. Dá uma olhadinha. Todos os povos, todas as tribos, todas as línguas, todas as etnias, todas as nações ouçam falar de Jesus. Nós estamos engajados nesse projeto, e agora nós precisamos de você. O projeto 7x8, nós estamos mobilizando 7 mil intercessores, e é maravilhoso que essa noite é uma noite para intercessores, intercessores com esse coração missionário, porque nós precisamos levantar 7 mil intercessores para mais de 8 mil línguas. O que isso significa? Cada intercessor adotando pelo menos uma língua e orando por ela,
a longo prazo, até que a Bíblia seja traduzida de forma oral para esse povo. Então nós precisamos de você. Jesus precisa de você nesse momento. E é maravilhoso saber que Jesus, na verdade, ele não precisa de nós. Mas mesmo assim, ele conta comigo e com você para levar a mensagem do Evangelho, para estabelecer o reino de Deus. E esse é um projeto de uma visão de reino. Nós não estamos aqui falando de placas de igreja, de placas denominacionais ou de projetos específicos. Nós estamos aqui como unidade da igreja, unidos no mesmo propósito, porque é de interesse nosso que Jesus volte. É de interesse meu, interesse seu, que Jesus seja conhecido. Então, se você é um intercessor, você está aqui numa conferência missionária, Deus está olhando para você nesse momento. Está querendo encontrar no seu coração uma chama para aqueles povos que não foram alcançados, para essas línguas que nunca ouviram falar de Jesus, porque eles não têm a Bíblia escrita. Eles não são povos de escrita como eu e você. Eles são povos de tradição oral. Eles aprendem pela oralidade. E o projeto de movimento de tradução oral da Bíblia vai facilitar com que o Evangelho chegue no meio desse povo. Mas tudo acontece no útero da oração. Tudo acontece de forma oracional, de forma intercessória. E é por isso que eu e você precisamos nos levantar e adotar uma língua até que Jesus seja conhecido no meio dessa língua que nunca ouviu falar dele. Então, eu espero poder contar com você. Esse é o projeto 7x8. No início da semana, nós lançamos esse projeto também para os kids. Então, nós podemos mobilizar agora as nossas crianças e discipular as nossas crianças para que elas também se envolvam no processo de adoção de línguas, para que Jesus seja conhecido. Amém? Então, nós estamos ali do lado de fora, com o nosso stand da TV Ondas Play, e nós estamos com o site da Pre-OMT aberto ali, e você pode fazer a sua adoção de língua quando encerrar esse projeto, quando encerrar esse culto, quando encerrar essa conferência. Você dá uma passadinha ali, nós vamos adotar uma língua, e você vai ser pai e mãe de um povo, de uma língua, e vai orar por eles, até que Jesus se revele de uma forma sobrenatural e a Bíblia seja traduzida de forma oral para eles. Muito obrigado por essa oportunidade, que vocês tenham uma boa noite e até que todos ouçam. Amém. Jesus vai ser conhecido entre as nações da terra. Deus abençoe. Onde temos ouvido o que o Senhor tem feito no campo missionário. Homens e mulheres se entregaram ao Senhor. E o Senhor tem usado ele para a glória e a santo nome. Deus, e neste momento, nós temos colocar diante do Senhor, Pai, cada vida de cada missionário. Bastante esse rito de avião fazer evangelismo ainda. Estivemos em cada local, mas foi sempre um momento de agradecimento, de gratidão a Deus, em parte do carnaval, e fazendo o bombeiro, e que te rodou bastante por aí. Jesus, eu te pedi pela vida do irmão Edivaldo, Senhor, do missionário Edivaldo, sua esposa, seus projetos, Senhor, em nome de Jesus, ajuda o teu filho, seja com o teu filho, Senhor. Olá, Creators, nós estamos aqui na PIB de Trindade mais uma vez, e hoje eu estou aqui com a nossa querida Osana. Ela é uma das coordenadoras do DOT Brasil. Osana, eu gostaria de saber, muito bom ter você aqui no nosso programa, que gostaria de saber mais sobre o projeto DOT Brasil, e se você puder contar aqui a experiência desse projeto, o que nós estamos celebrando aqui hoje na PIB de Trindade. David, é um prazer enorme estar com vocês aqui, com todos os espectadores de vocês. Bom, hoje é o dia que a gente está lançando mais 3 livros da Bíblia em Libras. E isso realmente é da gente festejar, porque para vocês terem uma ideia, são mais de 300 línguas de sinais no mundo e só a língua de sinal americana, que é a ASL,
tem toda a Bíblia traduzida na língua de sinais. Então, assim, os surdos no Brasil, eles estão realmente trabalhando duro e tendo uma grande conquista. Hoje a gente está lançando primeira, segunda e terceira carta de João em Libras, feito pelos próprios surdos. É o protagonismo surdo que Deus está dando a graça de a gente presenciar no tempo de hoje no Brasil, né? Então isso é bênção demais. Essa é uma grande festa. Que maravilha. E eu gostaria de saber, então, Rosana, mais sobre a estatística da comunidade surda, que ainda não é alcançada pelo Evangelho. Então, hoje os dados do IBGE mostram que a gente tem no Brasil mais de 10 milhões de surdos. É bom lembrar que quando a gente fala em surdos, a gente está falando de pessoas que têm deficiência profunda de audição e também os deficientes auditivos, pessoas que têm baixa audição. Pessoas que têm deficiência profunda, a estatística fala em cerca de 3 milhões de surdos profundos no Brasil. E os dados missionários mostram que menos de 2% dessa comunidade se diz cristã ou conhece o Evangelho de Jesus Cristo. Então a gente está falando de um segmento menos evangelizado no nosso país, assim como os ribeirinhos, como os quilombolas, como os indígenas. Os surdos são considerados segmentos menos evangelizados no nosso país também. Que maravilha! Esse momento que nós estamos aqui com esse projeto DOT, eu queria entender melhor sobre o projeto. O projeto DOT, ele é um projeto de tradução bíblica. A sigla é em inglês, Deaf on Translation. Em português ficou a tradução própria dos surdos, onde o próprio surdo, ele é protagonista desse processo de tradução. Então, nós missionários, intérpretes, linguistas, nós somos apoio para o surdo, tanto nas línguas originais quanto na teologia, mas o tradutor é o próprio surdo. Esse projeto começa em 2017 como um movimento de tradução no Brasil. Ele começou em julho de 2017 com uma oficina de tradução em Brasília, onde vieram surdos e intérpretes do Brasil inteiro. E em 2019 ele já se transforma em um projeto missionário de tradução. E o nosso guarda-chuva institucional é a Univangélica, é a Universidade Evangélica de Goiás, que tem um departamento missionário, é uma universidade confessional no nosso Brasil, no nosso país, e assume esse projeto como um projeto de extensão universitária. Então, o DOT Brasil é hoje um projeto missionário de tradução feita pelos próprios surdos, engajado dentro de uma universidade, né? E hoje a gente tem polos de tradução aqui no Rio de Janeiro, em São Paulo, Belo Horizonte, tem equipes em Brasília, em Uberlândia, em Anápolis. E Deus está dando a graça de, em 7 anos, a gente está terminando então o Novo Testamento. Falta bem pouquinho, a gente acredita que até final de 2023, até dezembro, os surdos no Brasil, a comunidade surda, vai ter acesso aí a todo o Novo Testamento traduzido em Libras. E o Antigo Testamento são 3 vezes mais, né? Se a gente tem aí cerca de 7 mil versículos no Novo Testamento, no Antigo Testamento são mais de 21 mil versículos. Então vocês veem que 7 mil durou 7 anos, a gente vai ter aí um grande desafio para o Antigo Testamento também. Mas é bênção demais, os surdos estão de parabéns, a comunidade surda tem se envolvido, se engajado, e o mais importante é isso, que todos os povos o conheçam e o adorem. Que maravilha, isso é uma vitória do reino de Deus, né? Eu gostaria de saber, Rosana, como que a gente faz para envolver pessoas nesse projeto e como estimular a igreja para se envolver no projeto de tradução para a comunidade surda? Você pode ser um intercessor, porque a gente sabe que nada é feito na terra se não for ligado no céu.
Você pode ser um mobilizador baixando o aplicativo da Bíblia Dot no seu celular. Se você encontra um surdo, você mostra para ele. Se você é um pastor, você pode usar na sua igreja. Você pode estar estimulando, mobilizando os seus membros para entenderem um pouco mais, para visualizarem a Bíblia em Libras. Libras é uma língua visual, né, gente? Então, é vídeo, você vai projetar o vídeo. E essa Bíblia, ela é totalmente gratuita, ela é aberta, é só baixar o aplicativo e usar no telão da sua igreja. Vai ler um versículo bíblico, vai pregar algum trecho, vê lá, certamente já vai ter traduzido em Libras aquele trecho que vai ser a pregação. Usa, então, mostrando a Bíblia em Libras, você vai ter acessibilidade do português, do áudio e da Libras. E você pode ser, obviamente, um mantenedor, ou uma igreja parceira, ou um mantenedor individual. Porque uma coisa é o projeto ser gratuito, a Bíblia é aberta e gratuita, mas isso não significa que não tem custos, né? Vocês terem uma ideia, o custo para a tradução de um versículo bíblico, em média, nesses 7 anos, sai aí a uns R$ 335,00 um versículo bíblico, contando com os missionários surdos que trabalham no projeto diariamente, com os intérpretes, linguistas, pastores, teólogos bilíngues, área de edição, divulgação, aplicativo, site, enfim, gente, custo é o que não falta, mas Deus tem dado graça para essa Bíblia chegar gratuitamente para a comunidade surda, para a igreja brasileira. Por quê? Porque nós temos igrejas parceiras, pessoas individualmente que não só oram, como também contribuem, e você pode ser um daqueles que segura as cordas junto com a gente. Que maravilha! Então, fica aqui a dica para você. Você pode também se envolver no movimento de tradução da Bíblia, né? E é maravilhoso ter aí o Dot Brasil fazendo esse trabalho incrível, levando Jesus Cristo, o Evangelho, para os povos não alcançados, né? A comunidade surda está dentro desse povo e você também pode se envolver nisso. Muito obrigado, Osana. Obrigado ao Dot Brasil por esse projeto tão lindo. E você fica então com o restante da programação. Tchau, pessoal. Deus abençoe. Olá, Creators! Olá, missionários de plantão! Estamos aqui agora com a irmã Luzia, que é uma das fundadoras dos projetos de missão aqui da PIB de Trindade. Ela vai falar um pouquinho sobre como tudo começou aqui nessa igreja hoje, que é uma grande igreja aqui de Trindade. E ela vai falar um pouquinho como que tudo começou aqui na igreja PIB de Trindade. 1994, nós começamos com um grupo chamado Grupo ID. Antigamente não se tinha um grupo ainda de missões da igreja. Se fazia conferências missionárias, mas não tinha um grupo ainda específico de missões. E na época o Senhor, eu recém-convertida, com 2 anos de conversão, o Senhor me chamou para esse ministério. Fomos, conversamos com o pastor e fundamos o grupo chamado Grupo ID, que 2 anos depois veio se tornar o que é hoje o DEPAN. No início a gente mandou a Cris e a Andréia para o campo, o pastor Paulinho, que hoje é pastor Paulo, né? Começou com a gente novinho. Caramba. E eu fiquei apenas 2 anos à frente, logo depois eu tive que me mudar. Assim que eu me mudei foi o pastor Paulo e a Andréia que assumiram, e depois veio a Daniele. Hoje está aí. Mas Deus, quando a gente implantou, Deus me deu uma palavra. Essa palavra eu quero deixar não só para a PIB de Trindade, mas para todas as igrejas e todas as pessoas que vão ouvir. Somos todos o mesmo corpo. Sim. Né? Não foi vós que me escolhestes, mas foi eu que vos escolhi e vos nomeei para que vades e deis fruto e o vosso fruto permaneça. Amém. Foi esta palavra que o Senhor me deu. E o Senhor falava, esse fruto aqui vai gerar muitos missionários. E hoje eu me emociono em ver essa conferência, né? Depois de muitos anos, o Senhor me traz de volta para a PIB de Trindade e ver o fruto. Para ver os frutos, né, do trabalho. Dando. Glória a Deus. É lindo saber que existem pessoas com o coração aquecido por aquilo que aquece o coração do nosso Deus, né? Que é missões. Missões é o ID na sua essência, né? E gostaria muito de agradecer a irmã
por contar essa história de onde tudo começou e que Deus abençoe a sua vida e que mais projetos como esse aconteçam no nosso Brasil e no mundo inteiro, porque assim como está escrito em Mateus 24:14, o Senhor virá e o fim virá junto com ele de tudo que está acontecendo agora, quando o evangelho do reino for pregado a toda a criatura. Amém. Amém. E fique por aí que a gente ainda vai trazer mais pessoas para falar com você. Fique aí, fique ligado. Estamos de volta agora com o Matheus, líder aqui dos jovens da equipe de Trindade. Ele vai estar falando um pouquinho com você sobre como foi a participação dos jovens nesse culto, nessa conferência de missões. Fale um pouquinho para nós, Matheus, como que foi todo esse funcionamento? Bom, nossa participação na conferência missionária não começou hoje, começou no domingo passado, quando a gente teve nosso mutirão. A gente teve nosso mutirão semana passada, onde a nossa igreja foi para a rua falar do amor de Jesus, né, para as pessoas que moram aqui perto da igreja. Então foi um momento único. Ah, o mutirão de sábado. É, no mutirão estávamos de sábado, aqui. Semana passada. É verdade. É, foi um momento único, né, na vida dos jovens, que a gente pôde ver o mover de Deus, né, na nossa vida, a gente participando, porque a gente vive num mundo com essa polarização, né, de informações, onde cada vez mais o inferno tenta de todas as formas levar os nossos jovens, né, pro mundo, e a gente está aqui para tentar fazer essa contramão, né. Amém. E hoje a nossa participação aqui foi com o louvor, foi um momento muito interessante também, que a gente fez a participação junto com os adolescentes, teve essa integração, foi muito bacana também. Foi lindo, muito bom. Foi muito bacana. Obrigado, Matheus, e olha só, que maravilha, temos um jovem, né, aqui totalmente engajado com a obra do Senhor, com missões, e você, jovem, também que está nos ouvindo, que quer também participar de momentos como esse, totalmente engajados com missões, vem pra cá, PIB de Trindade tem um trabalho bonito com missões, uma conferência de missões, e você percebeu aí tudo que aconteceu aqui e você também pode ser um participante. Deus te abençoe e muito obrigado, Matheus. Continue nesse engajamento e que Jesus fale cada vez mais na sua vida. Muito obrigado. Inclusive, a gente vai ter no mês de agosto a nossa conferência. Conferência, jovem? Podemos fazer a cobertura? Pode. Tamo junto! Jesus é suficiente. Jesus é suficiente. Nosso tema que vai acontecer no mês de agosto, 18, 19 e 20 de agosto. Então você é nosso convidado para estar aqui com a gente, adorando o Senhor e se conectando junto com a gente. Ô, glória, ó, estaremos aqui, ó. Fechado, vamos trocar umas ideias aí. Valeu, até a próxima, irmão. Estamos de volta agora com a nossa irmã Maria Amélia. Ah, né? Ela vai estar falando com vocês um pouquinho sobre os guerreiros de oração que tiveram aqui na conferência missionária para interceder pelos nossos irmãos aqui, os nossos missionários. Fale um pouquinho, irmã, sobre todo esse projeto dos guerreiros de oração e como que vocês estavam ajudando aqui nesse projeto missionário. O projeto dos guerreiros de oração é antigo, porque desde o antigo ministério da liderança de Deli, a gente já orava por missões, que o nosso papel como intercessor é orar por todas as questões. Todas as questões que se apresentam, seja enfermidade, seja cura, seja libertação, seja salvação, e não poderia deixar de ser se não fosse missões. E, na verdade, todos nós, se realmente somos servos do Senhor, somos missionários. Só que tem uns que têm um chamado específico, vão para fora. Mas nós somos missionários dentro da nossa casa, no nosso bairro. Até a gente falar um bom dia para uma pessoa. É missão. Você nunca viu, mas falou bom dia, você está fazendo missão. É, somos a Bíblia escrita. Então, essa, né, noite, esse dia de sábado, foi memorável para estar aqui mais uma vez. Amém. A pedido da nossa pastora, hoje a líder atual, a pastora Denise, de estarmos aqui cobrindo, tanto faz o Ministério de Evangelismo, de Missões, Congresso de Missões, como também os adolescentes. Sim, sim. Entendeu? Nossos jovens precisam de muita oração. Muito adolescente, com certeza. Então eu me sinto gratificada, já vim de uma visita, pensei que ia chegar tarde, mas cheguei. Glória a Deus. Eu cheguei antes do pé da hora. Então, consegui chegar no momento. Eu glorifico a Deus por isso. Eu estou com os meus 73 anos, eu costumo dizer que eu já estou na curva. Não, que 7, isso. 73. Não, conta a vida. Mas aí eu me lembro de Abraão. Não. Não é? Olha aí. Aí glória a Deus pela vida da Débora. Não, eu ainda estou aí ainda. Enquanto eu puder. E intercedendo pelos nossos missionários. Em nome de Jesus, para a glória e honra do Senhor. Amém. Eu estou aqui, Senhor. Eis-me aqui. Estamos de volta aqui agora com o nosso missionário Edivaldo, de volta aqui conosco. Já falou aqui na semana passada, vai estar falando conosco de novo sobre essa conferência que foi maravilhosa, né, como vocês já assistiram. Missionário Edivaldo, fale para nós, que conferência linda, maravilhosa. Vamos ter mais?
Boa noite a todos. Estamos aqui finalizando a noite de adoração e intercessão. O tempo que passamos aqui adorando a Deus, passamos aqui intercedendo para o campo missionário. Tivemos a interação direto do campo em live, ao vivo, de alguns missionários da Bolívia, do Ceará, do Nordeste do Brasil. Então é uma noite linda. E estamos aqui finalizando. Mas estamos na 35ª Conferência Missionária da PIB Trindade. Como é? Então um tempo gostoso de ouvirmos o chamado de Deus e quebrantarmos nosso coração para Deus compartilhar conosco aquilo que está no coração dele. Amém. Venha você também, vai ser uma alegria estar com vocês. Se você não pode estar conosco, esteja orando pela obra missionária, esteja orando pelo campo missionário, esteja orando por pessoas que estão se dedicando à pregação do Evangelho nos campos missionários. Deus te abençoe, foi uma alegria estar com vocês. Foi ótimo estar com vocês e olha, fique aqui, acompanhe o nosso desenvolver aí, nossos projetos, né, missionário? Sempre bem-vindo. Seja bem-vindo, que Deus te abençoe e até a próxima. Voltamos! Que evento maravilhoso esse, essa conferência de missões na PIB de Trindade. Um beijo à pastora Leila, o nosso querido missionário Edivaldo, a nossa querida coordenadora do projeto Dote Brasil, Osana, que está aí com esse projetão sendo lançado nas plataformas digitais. E lembrando que você pode baixar o aplicativo do Dote Brasil direto no seu smartphone. Só procurar lá no, na Play Store, né? Dote Brasil, e você vai ter acesso aí praticamente o Novo Testamento completo, todo esse projeto aí com áudio, com visual, com... É, linguagem de sinais. Sim, aí. Algumas coisas no YouTube também, né? Que é os projetos que estão gravados lá. Tem as lives que eles fazem. Sim. E você pode compartilhar esse projeto o máximo possível. Por favor, faça e isso. E o mais legal que eu percebi é que tudo isso é gratuito. Você, pastor, pode estar colocando na sua igreja, né? Exatamente. Quando eu for ler um versículo bíblico, sim, colocar lá no Data Show. O Novo Testamento está praticamente todo ele já traduzido para surdo, né? Exatamente. Bom, eu estava olhando aqui. Deixa eu tentar abrir aqui o nosso povo não alcançado do dia. Mas antes da gente falar do povo não alcançado do dia, você se lembra do nosso projeto 7x8, não é mesmo? Exatamente. Nosso projeto 7x8 é o levantamento de 7 mil intercessores. Então, se você é intercessor, nós estamos convocando você para adotar uma língua. Sim, 7 mil intercessores para mais de 8 mil línguas, onde o evangelho ainda não é atingido, né? Exatamente. Onde são pessoas de tradução oral. Como você já assistiu, ele explicou muito bem ali na transmissão, você precisa estar orando, intercedendo por mais pessoas, né? Para elas serem alcançadas, porque Mateus 24:14 precisa acontecer, né? Quando o evangelho do reino for ouvido, ou for visto, ou pregado. For pregado a toda criatura, aí virá o fim, gente. O fim depende de você. Depende de mim e de você, que exatamente. Nós anunciemos o evangelho. Então, que possamos usar todas as ferramentas possíveis para que o isso aconteça. O fim do começo. O fim do começo. Como tudo acontece de forma oracional, nós temos o projeto 7x8 para você adotar a língua. O Willobão, nós temos aí o tutorial. Temos o tutorial. Então, olha, se liga aí no tutorial de como você pode fazer para adotar uma língua. Adote e ore por uma língua através do site prayomt.com. É rápido e simples, nós vamos ajudar você. Comece acessando o site www.prayomt.com e com o site aberto, clique na aba superior do lado esquerdo e coloque o site em português. Ainda na aba superior, agora do lado direito, clique no botão com três barrinhas para abrir o menu do site. Clique em registro, preencha com seu nome e e-mail e clique em enviar. Ao enviar, uma nova tela será aberta. Nesse momento, vá na aba superior do lado esquerdo e novamente coloque o site em português. Feito isso, repita seu e-mail, crie uma senha e repita a senha para concluir o cadastro. Nessa mesma página, logo abaixo, identifique a sua língua, a língua falada por você. Existe uma lista de línguas em ordem alfabética. Vá arrastando até chegar no português. Muito bem, seu cadastro está concluído. Chegou a hora de escolher e adotar uma ou mais línguas pelas quais você passará a orar. Então vamos lá.
Nessa tela, nós vamos filtrar quais são as línguas que queremos adotar. Sugiro que selecione a opção Zero Intercessor e clique nos botões onde estão com a bolinha vermelha que identificam que não há Bíblia escrita e também não há tradução oral das escrituras. Você será o primeiro a interceder por essa língua. Agora arraste para cima e escolha qual dessas línguas você deseja adotar e clique no botão Comprometa-se a orar. Clique na opção Novo Grupo de Oração, coloque seu nome e clique no botão Enviar. Pronto, agora você adotou sua primeira língua para interceder. Sua missão agora é interceder por essa língua até que o Evangelho seja anunciado para esse povo. Ore para que Jesus se revele de forma sobrenatural a eles. Ore para que missionários capacitados consigam acessar esse povo para transmitir a Bíblia de forma oral. Ore para que Deus crie um caminho estratégico para alcançarmos esse povo com a salvação. Você agora é parte desse desafio. Mobilize o maior número de pessoas possível e encoraje-os a adotar uma língua. Que maravilha! Agora o desafio é com você. Você pode adotar uma língua e mobilizar toda a sua igreja. E é importante que você faça isso, né? É importante que todas as igrejas entrem nesse processo de adoção de línguas para a gente acelerar a vinda de Jesus. Exatamente. Até que todos ouçam, vejam e recebam. Temos uma promessa em Apocalipse, no capítulo 7, no versículo 9 ao 11. João está tendo aquela visão e ele diz o seguinte: depois disso, olhei e diante de mim estava uma grande multidão que ninguém podia contar. De todas as nações, tribos, povos e línguas, de pé diante do trono e diante do Cordeiro, com vestes brancas e segurando palmas. E clamavam em alta voz: a salvação pertence ao nosso Deus, que se assenta no trono e ao Cordeiro. E todos os anjos estavam de pé ao redor do trono, dos anciãos e dos quatro seres viventes. Eles se prostraram com o rosto em terra diante do trono e adoraram a Deus. Então nós conhecemos o final dessa história, né? O final de toda a história da humanidade e o recomeço em Deus. Agora o mais importante é onde estaremos e que parte da história a gente vai participar, né? Exatamente. É uma escolha sua. É uma escolha sua e nós estamos te convocando para isso, para participar disso, para que todos os povos, tribos, línguas, nações, etnias, todos estejam de pé diante do trono do Senhor, vestido de vestes brancas e com palmas nas mãos. Isso aí. Né? Bom, nosso aplicativo hoje do Povo Não Alcançado do Dia, para nós iniciarmos o nosso processo de oração agora. Gente, aquele negocinho é complicado, né? Aqui, isso. Lá no aplicativo que você já deve ter baixado no seu celular, do Povo Não Alcançado do Dia, do Joshua Project, hoje nós temos o povo Ubi em Chad. Ubi, não é Uber. Não é Uber. Ubi. O povo de Ubi. É um povo que vive ali nas regiões montanhosas, no central do Chad, né? É um povo que eles têm orgulho, né, das suas mesquitas. E eu estava vendo aqui, na sugestão, como que nós podemos alcançar esse povo. Então, olha que legal, você que é músico, você que é da área da música, o povo de Chad, eles aprendem muito, eles gostam muito dessa questão musical. Então é uma forma de você que está fazendo missões, né, você missionário que está na África, ou você até mesmo nativo africano, que vive ali na região do Chad, você pode alcançar esse povo e facilitar o acesso deles a Jesus através da música. E olha que coisa maravilhosa, então nós podemos orar para que o evangelho entre nesse lugar através dos músicos, que de forma bem estratégica eles possam acessar esse povo, que é um povo isolado, que vive numa região montanhosa, né, o povo de Ubi, e alcançar ali aquele povo através do talento musical, dos instrumentos, das danças, de todas as artes, né? A parte cultural. A parte cultural. Bom, vamos orar então? Bora orar. Querido Deus, nosso Pai eterno, nós mais uma vez estamos aqui no programa Senhor Onda Missionária, que nasceu no teu coração, justamente, Senhor, para que possamos orar, Senhor. Nos envolver, Senhor, envolver a igreja do Senhor Jesus Cristo ao redor do mundo e no Brasil, para orar, Senhor, para que o teu evangelho chegue para esse povo, para esses povos que não te conhecem. Nessa hora, Pai, nós oramos, Senhor, pelo povo de Ubi, Senhor, povo de língua Ubi, que vive ali no Chad, naquela região montanhosa. Pai, em nome de Jesus, eu creio, Senhor, nós sabemos que existem missionários, que existem comunidades cristãs, Senhor, naquela região do Chad,
E por isso, Senhor, nós oramos para que o Senhor facilite o acesso do Evangelho, para que o Senhor envie, Senhor, essas equipes, para que o Senhor envie, Senhor, os missionários, envie, Senhor, os cristãos que se converteram naquela região, para que eles possam, com sabedoria, com inteligência, estratégia espiritual, alcançar esse povo ali, o povo de Ubi, Senhor. Deus, em nome de Jesus, através da música, que eles possam, Senhor, introduzir Jesus Cristo através do elemento musical, que é o elemento de salvação entre eles. Pai, em nome de Jesus, Senhor, nós oramos para que o Senhor envie sobre eles o Teu Espírito, para que o Teu Espírito Santo comece a mover os corações. Pai, em nome de Jesus, nós oramos por todo aquele povo, Senhor, que está isolado, Senhor, nas montanhas. Deus, em nome de Jesus, ali no Chad, Deus, que haja, Senhor, uma revelação sobrenatural. Deus, em nome de Jesus, nesse momento, nós oramos, Senhor, contra principados, contra potestades, Senhor, contra espíritos malignos que atuam, Senhor, nas regiões celestiais, que impedem o avanço do Teu Evangelho. Pai, em nome de Jesus, nós levantamos a nossa voz em unidade, como igreja representada, como igreja do Senhor, no Brasil, Senhor, para que o Senhor alcance as nações, para que o Senhor alcance os povos que não foram alcançados. Pai, em nome de Jesus, nós oramos e pedimos, Senhor, crendo, Senhor, e profetizamos que o povo de Ubi, Senhor, no Chad, naquela região montanhosa, eles conhecerão que Jesus Cristo é o Senhor, eles conhecerão que Tu és o Senhor de toda a terra. Deus, como a Bíblia fala, Senhor, que do Senhor é a terra, a sua plenitude, o mundo e todos os que nele habitam, nós cremos, Senhor, que o povo de Ubi pertence ao Senhor. O Senhor é quem formou aquele povo no meio daquela região montanhosa. Deus, então, nesse momento, cria, Senhor, estratégias para que esse povo seja alcançado. Pai, em nome de Jesus, nós oramos, crendo, Senhor, que o Teu nome, Jesus, será levantado entre as nações da terra, que o Teu nome será conhecido entre os povos, que o Teu nome será conhecido entre as tribos, entre as línguas, entre as nações. Pai, em nome de Jesus, nós Te agradecemos pela bondade do Senhor e abençoamos o povo de Ubi, Senhor, pelo conhecimento do Evangelho, em nome de Jesus. Amém. Amém. É isso, meus amigos. Estamos chegando ao fim do nosso programa. Com muita tristeza, porque... Com muito lamento. E muita alegria, porque vocês vão voltar. Exatamente. É. Lembrando que você pode acompanhar a reprise desse programa no canal TV Ondas Play, lá no YouTube, e no canal Creators Filhos do Criador também, e nas nossas redes sociais. Exatamente. Sempre aí estamos ao vivo. Acompanhe os bastidores. Acompanhe os bastidores. É isso aí. Meus amigos, Deus abençoe, fiquem com Deus, e até a próxima sexta-feira, às 19 horas, no programa Onda Missionária. Vem pra cá. Deus abençoe, tchau, gente. Até a próxima.